E aí pessoal, bem-vindos ao Cozinhando com Moretti. Hoje nós temos uma deliciosa sobremesa para fazer. Hoje nós temos um mousse de limão. Ele é rápido, fácil e rentável. Três coisas unidas em uma só receita. Você faz ela rapidinho e vende ela fácil, fácil. E também fica essa dica para a sobremesa do Dia das Mães. Vamos à nossa receita? Então, pessoal, a nossa receita vai três ingredientes. Vai leite condensado, uma caixinha de 395 gramas. É a marca que você achar melhor e mais barata. Vamos colocando tudo no liquidificador. Duas caixinhas de 200 gramas de creme de leite da marca da sua preferência, a mais barata, ok? São duas caixinhas. Agora nós vamos usar o suco de 3 limões, que dá aproximadamente 100 ml. Ok? Agora com isso tudo, nós vamos bater o nosso liquidificador durante 2 minutinhos, ok? Então pessoal, passado 2 a 3 minutos da nossa mousse estar batendo no liquidificador, vamos mostrar para vocês agora como ficou a consistência da nossa massa. Olha que maravilha. Agora nós vamos encher os nossos potinhos com a mousse. Vamos lá? Olha pessoal, como ela fica bem consistente. Olha, aí pessoal, nós vamos agora, depois dela em todos os potinhos, nós vamos enfeitar com casquinhas de limão, olha pessoal, que maravilha, e vamos levar a geladeira e ela ficará durante 2 a 3 horas descansando, gelando, para depois mostrarmos o resultado da nossa mousse, mostrar a consistência que ficou a nossa mousse, ok? Então vamos lá. Então pessoal, passado as 2 horas da nossa mousse de limão na geladeira, olha o resultado da nossa receita. Observem que nós temos os potinhos de venda fácil. Olha pessoal, que maravilha. Agora vamos experimentar a nossa receita. Olha a consistência da nossa mousse pessoal. Olha, que maravilha e bom apetite. Então pessoal, o que acharam da nossa receita? Essa mousse ficou dos deuses. Fica essa dica para final de semana após aquele almoço em família. E não esqueçam de curtir os nossos vídeos lá no YouTube, inscrever no nosso canal, nos curtir no Facebook, no Twitter, no Instagram, ok? Um abraço e até a próxima!